Como você tá bonito. Vai ver a mamãe? Não, filha amada. Eu não vou ver sua mãe. Tenho que encontrar um grande amigo para pedir um favor. E, aliás, eu já tô atrasado. Eu tenho que me apressar. Papai. Sim? Tenho certeza de que se a mamãe te visse bonito assim, ela ia se apaixonar de novo. Oh, meu amor. Ai, mas o amor é tão complicado. Sim, sim, é assim, mas... O que você sabe do amor, hein, minha filha amada? Hã? O que você sabe sobre o amor? Ai, papai. Estou... Inclusive, estou muito contente por você ainda não conhecer os encantos do amor e muito menos as suas amarguras, filha. Ai, pai. Claro que conheço o amor. Eu não sou mais uma criança, papai. Não, você não é uma criança. Você é uma princesa caprichosa, intransigente e acorrentada a uma infância dourada. Seus sentimentos ainda não despertaram, filha. Estão dormindo, esperando que apareça essa magia. Ai, mas será que tem que ser mesmo um príncipe? Sim, sim. Eu imagino que para qualquer garota... O homem amado seja um príncipe. Pelo menos é o que eu vejo, mesmo que seja um jardineiro ou um funcionário de escritório. Ai, ai, papai. Mas aonde você vai? E quem é esse velho amigo que você vai visitar ao invés de rever a minha mãe? Filha, eu tenho que te contar uma coisa. O quê? O pequeno João Paulo. Que tem? Desapareceu ontem. O quê? Levaram ele, filha. Levaram ele. Ainda não sabemos onde ele está. Mas eu vou pedir para um amigo da televisão que dê a notícia para a gente ver se consegue encontrá-lo. É para lá que eu estou indo, filha. O meu sobrinho? Sim, meu amor. Calma, nós vamos encontrá-lo. Vamos encontrá-lo. Fica tranquila, meu amor. Papai. Por favor, não fique assim. Não, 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 não. Não fique assim. Fica calma. Coitada. Coitada da Maria desamparada, papai. Ai, minha filha. Filha, é melhor... Olha... Não, me escuta. Eu tenho que ir ficar com ela, papai. Eu vou ficar com ela pra ajudar, tá? Me leva? Meu amor, é melhor você ficar aqui em casa esperando que tudo se resolva. Por favor, eu te peço isso. Não, papai, eu papai. Eu te peço, papai. Filha. Papai, meu irmão precisa de mim e eu vou ajudar, tá? É meu irmão, papai. Meu sobrinho. Me leva, por favor. Está bem, filha. Iremos juntos. Vamos. Eu posso dar uma volta com o meu primo Vicente? Claro, eu vou onde meu primo for. Ele conhece muita gente por aí. Já sabem que os cantores andam por todo lado e podem nos ajudar a encontrá-lo. Eu agradeço muito. Muito obrigada, Cruz. É uma ótima ideia. Vamos com cuidado. Tá bom. Vamos. Que foi, primo? Ah, é que apareceu um anjo. Senhorita Fernanda, o que faz aqui? Ai, Cruz, acabei de ficar sabendo onde está Maria. Fernanda, meu filho. Não chora, Maria, eu juro que vamos encontrar ele, tá? Calma, Maria. Bom, eu já tô indo. Tenho que espalhar essas fotos. Eu vou com você, Cruz. O que preciso fazer? Não, senhorita. Cruz, é o meu sobrinho, tá bom? E eu vou ajudar, mesmo estando assim. Eu faço o que for, eu vou ajudar, Cruz, por favor, tá? Assim que se fala, senhorita, muito bem. Muito obrigada. Olha só, esse é o meu primo Vicente. Muito prazer. Vamos. Vamos. Calma. Não é possível. Roubaram o filho da Maria desamparada e do Max? Meu Deus, o que está acontecendo? Mas como foi? A que horas foi? Já fizeram a denúncia?
Já informaram a polícia sobre o desaparecimento do menino? Fabiano, claro que sim. É claro que fizemos tudo isso. E é claro que a polícia vai investigar. Mas a gente não pode ficar de braços cruzados. A gente tem que fazer alguma coisa. Mas é óbvio que sim. O que que eu faço? Me fala. Olha, quer saber? Vamos postar essa foto na internet. Vamos escanear. Talvez alguém tenha visto ele. Não sei. Ou podem ver e reconhecer e aí nos avisam. Também vamos usar o Twitter. As redes sociais são muito rápidas e eficientes. Tenho certeza que se alguém viu, meu sobrinho vai ajudar. Já escaneou a foto? Já, já. Ya no puedo seguir resistiendo esa extraña sensación que me hiela la piel como invierno fuera de estación. Tu mirada en la mía, ignorándose en una lejanía. Todo pierde sentido y es mejor el vacío que el olvido. Yo prefiero dejarte partir que ser tu prisionero. Y no vayas por ahí diciendo ser la dueña de mis sentimientos. No, no vayas presumiéndolo que me ha robado el corazón y no me queda nada más. Presumiéndonos